comunidade, moro em comunidade até hoje. Que é ali que me respeitam, ali que é a minha força, ali que é o meu reduto. Essa coisa de estar no palco é a realização mesmo de infância, né? Sou um palhaço. É, gosto de ser chamado de palhaço. Não tenho negócio de dar nome. Tua mulher, tu se decide. Eu não consigo me até colocar. Ele ficou passado, ele abominou tudo do São Francisco de Assis, que amava os animais, não gostava de viado. Por que não, feminino? É o outro lado, porque todos nós temos os dois lados. Magia, lógico que é magia. Qualquer tipo de espetáculo é magia, é um encanto, né? Porque as pessoas não entendem que por trás disso é uma fantasia.